nossa querida cidade de Inhuma está completando 64 anos. E o portal Inhuma TV, em parceria com a Prefeitura Municipal de Inhuma, vai levar até você tudo aquilo que há de melhor na nossa cidade. Conecte com a gente e fique ligado nos melhores momentos dessa grandiosa festa. Portal Inhuma TV. Conectados no que há de melhor.